criançada, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Vilma e hoje eu vim contar uma história de coelho para vocês. Como vocês sabem, a Páscoa está chegando. Vamos lá? Certo dia, a lua estava passeando pelo céu, para lá e para cá, para lá e para cá, quando de repente ouviu-se um barulho lá na floresta. Era um coelho que virava para lá e para cá, tentando dormir e não conseguia. Então, ele começou até a contar carneirinho. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. E mesmo contando carneirinho, o coelho virava para lá, virava para cá e não conseguia dormir. Então, ele resolveu levantar e andar pela floresta. Como a Páscoa já estava chegando, ele pensou, eu não tenho nenhum ovo para oferecer. Ele foi, encontrou na floresta a dona coruja e perguntou, coruja coloca ovos? Claro que sim, senhor coelho. E o coelho ficou pensando e continuou. Então ele chegou no formigueiro, encontrou a dona formiga e perguntou, formiga coloca ovos? Claro que sim, senhor coelho. E o coelho continuou. Quando ele encontrou o passarinho e perguntou, passarinho coloca ovos? Claro que sim, senhor coelho. E o coelho, sem saber mais o que fazer, desesperado, encontrou a dona galinha e perguntou, galinha coloca ovos? Ora, senhor coelho, claro que sim. E o coelho ficou pensando, pensando e resolveu procurar a dona coelha. Ele encontrou a dona coelha, ela estava lá comendo uma cenoura e ele perguntou, coelha coloca ovos? Ora, senhor coelho, nunca, nuquinha, nuquinha, nuquinha. E foi embora. E o coelho ficou pensando, nossa, e agora? Então, a lua estava lá no céu observando o coelho e falou, nossa, coelho, já estava indo me recolher, por que está tão triste? Ai de mim, dona lua, a Páscoa já é amanhã e nenhum ovo eu tenho para oferecer. Então a lua pensou, coelho não coloca ovos, mas coelho tem muitos filhotes que simboliza fertilidade. Então coelho, não fique triste, comemore essa data querida, pois Jesus venceu a morte para nos dar a vida. E o coelho se alegrou, ficou muito feliz e resolveu então fazer ovos de chocolate de formiga, ovos de chocolate de galinha, ovos de chocolate de passarinho, ovos de chocolate de coruja. Então o coelho correu para se apressar e fazer esses ovos. Então o coelho fez muitos ovos coloridos, ovos de chocolate de todos os bichos da floresta para distribuir para todos nós. Então, criançada, feliz Páscoa para todos vocês. Beijo, a Pru tá morrendo de saudade de vocês. Se vocês gostaram então dessa história, dá um like, manda mensagem no WhatsApp, no Facebook da escola, para a Pru poder ver vocês, que a Pru tá com muita saudade. Tchau!